You can go very far if you're learning on your own. I have done it myself. I had learned English on my own, but it was only when I went to college that I actually developed a more solid knowledge of the language. Not only that, I joined a community of learners like me who shared the same passion. And I know, Brazilian Portuguese is not all that popular. Those who learn it really love it. They have been bitten by the Brazilian bug, so to speak. And as I said, you can go very far on your own. But when you join a community of learners in what amounts to a college of Brazilian Portuguese, you can go very far with way more confidence. And that's why I would like to invite you to join us. Go to readbrazilianportuguese.com/application and send your application today. Now let's get started. Vocabulary Builder. O casamento interrompido. Hoje é o casamento de Luciana. Luciana é a noiva e está vestida com um vestido branco. O noivo se chama Alberto, mas há um problema. Alberto está atrasado. O padre, a noiva, o padrinho e a madrinha de casamento estão nervosos. Será que o noivo fugiu? A sogra de Alberto começa a reclamar, pois o buquê de rosas está murcho e a comida da festa de casamento pode estragar. O sogro, coitado, está dormindo depois de esperar tanto tempo. O juiz de paz está com pressa e não pode demorar na igreja. Até os mestres de cerimônia, o fotógrafo e os garçons e garçonetes do buffet estão sem saber o que fazer. Todos olham para a entrada da igreja. Cadê o noivo? Fugiu com a amante? Abandonou a noiva no altar? Teve dor de barriga? Ninguém sabe dizer, mas a verdade é que o noivo esqueceu de comprar as alianças. Agora, Alberto está na fila da joalheria para comprar os dois anéis. And now the same text, read at normal speed. Vocabulary Builder. O casamento interrompido. Hoje é o casamento de Luciana. Luciana é a noiva e está vestida com um vestido branco. O noivo se chama Alberto, mas há um problema. Alberto está atrasado. O padre, a noiva, o padrinho e a madrinha de casamento estão nervosos. Será que o noivo fugiu? A sogra de Alberto começa a reclamar, pois o buquê de rosas está murcho e a comida da festa de casamento pode estragar. O sogro, coitado, está dormindo depois de esperar tanto tempo. O juiz de paz está com pressa e não pode demorar na igreja. Até os mestres de cerimônia, o fotógrafo e os garçons e garçonetes do buffet estão sem saber o que fazer. Todos olham para a entrada da igreja. Cadê o noivo? Fugiu com a amante? Abandonou a noiva no altar? Teve dor de barriga? Ninguém sabe dizer, mas a verdade é que o noivo esqueceu de comprar as alianças. Agora, Alberto está na fila da joalheria para comprar os dois anéis. This has been Reading Brazilian Portuguese Every Day, the only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.